Leguito, como é que tu estás? Está tudo bem contigo? Está tudo bem, e contigo, Caco? Está tudo bem, pá, este fim de semana para trabalhar, porque estar em casa com a família a apanhar um bocado de sol, mas tirando isso, estou aqui com vocês. E o teu fim de semana? O meu fim de semana foi interessante. Foram 12 horas de póquer para fazer ITM, também já não fazia ITM no Solverde há muito tempo, portanto foi... Foi desde 2006? Não, 1975. Não, estou a brincar, já não fazia desde o ano passado. Já não é mal. Podia ser melhor. Olha, uma coisa que eu sempre quis perguntar em público e nunca consegui. Porquê Lequito? Não Playmobil, sei lá, Iman, não sei, Shira, whatever. Não sei, porque Lequito tem história, não fui eu que escolhi. Sabem, há muito tempo, daquelas brincadeiras de chaval. Pronto, alguém me começou a chamar Lequito, pegou, comecei a usar esse nick para outras coisas. Mas como é que alguém do nada... Começa a insultar de Lequito? Porque eu tinha, sabes que é o IRC, acho que é assim que se chama, aquelas chats online, pronto. Na altura toda a gente usava isso, e eu tinha um nick que era provavelmente a coisa mais estúpida que podia ter, que era tipo um formato de uma carinha qualquer, com parentes e merdas do género. E daí até Lequito foi uma associação fácil por parte dos outros, e entretanto mudei para Lequito porque achei que teria algo. Que a tua cara parecia um Lego? Era isso? Não, o meu nick é que parecia. O nick parecia um Lego? Exatamente. Pá, sim. Não compliques. Avança. É demasiado estúpido para ser verdade, mas vamos continuar. Olha, Lequito, explica-nos aí como é que perdeste. Foi muito giro. Para começar, tenho 80 mil fichas. E andava entre as 80 e as 100 com blends a 5-10, o que aqui ainda dá para aguentar minimamente a stack. Depois subi o... antes de subir a blind, dá um short value na minha BB, é o value em 30 mil, eu tenho lá 10 mil para o teto de 60, tento pôr 20 mil para 60, daí colo sem sequer abrir as cartas. Ele vira 5-4, o que me abre expectativas razoáveis, antes de abrir o meu Duque Terno. Depois de ver o meu Duque Terno, fiquei um bocado no vazio, perdi as fichas, fiquei com 60 mil, as blinds subiram, fiquei com 5 BBs. Falaram até mim no cutoff, tinha rede 10 chuta de puxei. O Luigi no botão tem damas, isolo, normal. Fico aberto ao flop, fico com um double cut shot ao flop, mas não bate perto, estou cá fora. Nada dramático então. Nada dramático, normalíssimo. Vemos no próximo BBPT? Sim, sempre. E eu ando sempre aí a chatear-vos. Obrigado, Leite, e até daqui para 2 semanas. Também é.